Sara, cali mara uma noite de tarde. A planta Sara que deve do ela ali. Babião! O da Sara, essa gente corre de cima. Mar, quebra, mara, esse homem. Tu mara mesmo, só de fumar. Tu quebra, mara, que a mara, a minha que faz de mulher que de boa. Tu mara. Mano, chora de ver que não tomar boca. Não, não, não.